Oi, eu sou a Tita e hoje estamos aqui para fazer mais um Recebidos. Na verdade hoje é segunda, né? Pra vocês aí provavelmente é qualquer outro dia, porque eu não sei quando eu vou subir esse vídeo. Eu recebi dois pacotes, eu recebi um acho que na sexta-feira e uma escola aqui do lado, pra quem ainda não conhece o canal e esse barulho incrível, não é Silent Hill, é o sinal da escola. Bom, então eu recebi dois pacotes da Dark Side Books, a nossa querida e incrível parceira, porque eles adoram mandar pacotes e eu adoro recebê-los. É incrível toda vez que eu os abro para vocês. Nossa, que português incrível. Então eu recebi dois pacotes. Nossa, esse realmente tá muito pesado e esse aqui tá mais ou menos. Então, como sempre, eu não abri nenhum dos dois, porque eu guardei emoção, eu consigo fazer esse tipo de coisa. Eu dei as apalpadinhas de sempre, mas eu não abri. Eu sei mais ou menos quais livros podem ser, mas Dark Side é muito caprichosa, Dark Side adora presentear parceiros, e eu adoro Dark Side. Sempre vem coisas a mais além do livro, né? Então hoje vamos abrir o mais leve primeiro? O mais leve primeiro, né? Então vamos lá com o meu super, hiper, mega estilete. Eu já pedi pra vocês 1000 vezes. Me mandem algo mais trevoso, porque isso aqui é muito papelaria, né? Verde. Não, aqui, caixa postal. Caixa postal da Tita tá lá, com teias de aranha. Então mande o que você quiser. Mande amor, mande cartinhas, mande desenhos, mande fotos. Mande um estilete melhor que esse, por favor, com caveiras, unicórnios, aceito qualquer coisa, menos isso. Mas vamos lá, vamos abrir. Como sempre agora, que vocês já acompanham os recebidos, né? Dark Side sempre manda no envelope preto da caveirinha. Vamos abrir. Como sempre, já sabemos, não é novidade, não temos nada aqui. Temos um envelope com plástico bolha preto. Eu dei uma palpadinha, aqui eu sinto o livro, aqui eu já sinto uma saliência, algo que é diferente. E eu estou mega curiosa, vamos abrir isso logo, abre isso logo, abre isso logo. Ok. Eu acho que temos uma tote bag. Vocês estão prontos? É amarelo. Temos uma abelha. Ah, que amarelo. É uma tote bag, mais uma vez ganhamos uma tote bag. Eu já estou fazendo coleção de tote bags da Dark Side Books aqui em casa. Provavelmente eu irei sortear, eu sempre sorteio, né, com tote bag. Olha, mas essa aqui é amazing. Que massa, gente. Ian Banks, Fábrica de Vespas. Ah, lançamento da Dark Side Books. Nossa, que legal essa tote bag, né? E aqui dentro temos o livro. Olha, ele veio enrolado na silver tape. Ah, isso aqui não é a capa que eu sei. Ian Banks, Fábrica de Vespas. Assustadora e visceral. Leitura obrigatória para os fãs de O Senhor das Moscas e Precisamos Falar sobre Kevin. Adoro. Precisamos falar sobre Kevin. É massa. E O Senhor das Moscas também. Primeiro vamos ler o que temos aqui, aí depois eu leio a sinopse como sempre. Tá vendo? Veio com uma silver tape, né? E um adesivo aqui dele. Aqui é a parte de trás. Agora vou abrir com todo cuidado para não estragar o livro. Muito criativo, viu? Esse povo da Dark Side Books é muito criativo. Essa capa é muito legal. Adoro quando editoras usam fotografia na capa. Lindo, né? Aqui, ó, tem uma vespa, né? Uma abelha, uma vespa, sei lá se é a mesma coisa. E olha que legal. Esqueci o nome disso aqui. Aí tem aqui atrás, que vocês já viram, a lombadinha, olha que diferente. A caveirinha amarela dessa vez. Muito bonito, né? Gostei mesmo. Vamos ler a sinopse, porque se você não sabe nada sobre este livro, eu vou dizer algo sobre o livro pra você. Narrada em primeira pessoa, sob o ponto de vista de Frank, a estreia literária do autor escocês Ian Banks polarizou a crítica e os leitores quando foi publicada em 1984. Quase o ano que a Tita nasceu. Quase. Considerado um dos grandes romances do século XX, o livro evoca tanto O Senhor das Moscas, de 1954, como Precisamos Falar sobre Kevin, de 2003. Fábrica de Vespas consegue produzir um olhar ao mesmo tempo bizarro, imaginativo, perturbador e repleto de humor negro sobre o que se passa dentro da mente e informação de um psicopata. Adoramos psicopatas. Não que a gente ache legal esse tipo de coisa, o que eles fazem e tal, mas as histórias são realmente perturbadoras. Vale ler, né? Vamos ver por dentro, vamos ver por dentro. Olha que bonito. Caveirinha como sempre. Ó, oh, esqueletinho da vespinha. Ian Banks, Fábrica de Vespas. E não temos dessa vez marcador de páginas, é isso? Produção. Não temos produção, é mentira. É, não temos marcador de página nesse. Podia ser uma bela de uma vespa gigantesca, né? Não temos marcador de página de papel, mas temos o do tecido. Lembra que sempre tem de tecidinho. Então tá valendo, tá ótimo. Muito obrigada, Dark Side Books, por esse pack maravilhoso. Olha que bonita. A tote bag de vespa. E o livro do Ian Banks. Ian Banks, né? Fábrica de Vespas. Psicopatas, vespas, tem que ler pra saber o que tem um a ver com o outro. Agora temos o outro pacote. Una está aqui na minha frente assistindo. Depois eu faço um Snapchat pra vocês verem. Aí né? Muito legal. Temos um outro pacote que, olha, tá pesado. Vou dizer que tá pesado, tem muita coisa aqui dentro, eu não sei o que é. Mas eu tô dizendo muito, mas muito pra ser labirinto. Eu já estou agoniada em não ter esse livro. Essa espera tá me deixando nervosa, bem nervosa. E eu espero que eles tenham mandado algo muito legal. E eu espero que seja o labirinto. Pode ser que não seja, pode ser que seja outro livro. Eu sempre quebro alguma coisa, né? Mas vai saber o que tem aqui dentro, se eu já quebrei ou não. Gente, realmente tá muito pesado. Me abraça agora. Respira. Vamos abrir. Torce, foca, labirinto. Manda energia. Vai dar certo, Tita. É o labirinto. Temos esse plástico bolha que deixa a gente mais nervoso ainda, né? Rufem os tambores, a lá, Dance Magic Dance. Por favor. Ai, gente! Eu tô emocionada agora. Um momento, um segundo de silêncio, por favor. Vocês estão prontos? Eu tô muito feliz. Vocês querem ver os livros primeiro? Eu vou pegar assim, tá? Tipo, eu tô vendo que tem algumas coisas aqui dentro, mas eu não sei o que é. Eu sei que tem os livros, mas tem mais algumas coisas que eu não sei. Mas eu vou puxar o livro, tá? Vou puxar um livro, atenção. Aí eu vou deixar esse pacote aqui. Temos o livro do David Bowie. O Homem que Caiu na Terra. Ai, que incrível, gente. Olha que lindo esse livro. Eu já vou abrir pra poder mostrar pra vocês sem esse brilho aqui do plástico. Eu não sou muito fã de cores... cheguei, mas esse ficou muito massa. Gente, a câmera não tá fazendo jus ao laranja. O laranja é um pouco mais escuro que isso, viu? Olha as páginas. Aqui tá escrito Walter Tevis. Gente, que lindo esse livro. Vamos abrir. Oh! David Bowie no nosso heart. Ai, que lindo esse marcador. David Bowie Book Collection. Vamos ver de pertinho. Olha que linda essa foto. Vamos virar. David Bowie Book Collection. Vamos ver dentro do livro. Olha que lindo. O Homem que Caiu na Terra, Walter Tevis. Tradução Thaisa Reis. E foi assim que entrei no mundo imperfeito, buscando a companhia visionária do amor. Sua voz, um instante contra o vento, não sei pra onde proferida, mas não por tempo o suficiente para me apegar a cada escolha desesperada. Esse livro aqui também não tem sinopse aqui atrás. Tem um pouquinho sobre o autor. Walter Tevis nasceu em São Francisco, Califórnia, foi professor de literatura na Universidade de Ohio e autor de romances e contos traduzidos em pelo menos 18 idiomas. 3 dos 6 romances que escreveu foram adaptados para o cinema, The Hustler, The Color of Money e O Homem que Caiu na Terra, este dirigido por Nicholas Roeg em 1976, marca a estreia de David Bowie como ator. O filme logo se tornou um clássico e influenciou a cultura pop como poucas outras obras de ficção científica. Saiba mais em allposters.com. Se você ainda não assistiu o filme, assista, né? Porque é muito massa, mas eu acho que você deveria ler o livro antes, né? Ler o livro antes e depois assistir o filme, né? Tita, mas e o resto? Tem mais? Tem mais, gente, calma. Vamos tirar o outro livro que tem aqui dentro? Vamos. Bota a música. Diretor, não tem diretor, é zoeira. Mas bota a música. You remind me as a babe. Ai, gente, é esse mesmo que vocês estão pensando. Muita gente já tem esse livro. Tita, eu já tenho, lá. Tudo bem se você já tem, que bom, você já leu. Ótimo, agora é a minha vez de super curtir este livro. Ai, gente, eu vi ele lá na Bienal. Se você ainda não assistiu o vídeo da Bienal, eu fiz, por favor, entre aqui nos cards, né, link na descrição. Mas eu não comprei, eu esperei fielmente. Jim Henson, Labirinto, A C H Smith, ou A C H Smith. Vamos ver de perto. Olha, ele brilha, gente. Lindo, né? Aqui também brilha, ó. Que capricho, hein, Darkseid? O rei dos duendes está orgulhoso, seja qual a dimensão que ele esteja nesse momento. Vamos abrir. Oh, que tiro! Nossa, tomei um tiro agora. Sabe, vocês já viram a hashtag Dark Crush da Dark Side? Se você ainda não viu, coloca aí, por exemplo, no Instagram essa hashtag. Você vai ver qual é o livro da Dark Side que as pessoas mais gostam. Cada um tem o seu Dark Crush. Eu postei que era o do Exorcismo e o da Menina Submersa, que aquele livro é maravilhoso. Mas agora ele destronou esses dois livros e esse é meu Dark Crush, pode ter certeza. Olha este marcador de página. Vocês pensaram em mim? Fala sério. Vocês pensaram em mim? Vocês pensaram, não, a Tita, fotógrafa, adora molduras. Vamos fazer esse marcador de página pensando nela. É brincadeira. Mas é a minha cara, olha isso. Eu vou enquadrar isso aqui, vocês podem ter certeza que eu vou achar uma moldura redonda desse tamanho e eu vou enquadrar esse e vou colocar aqui atrás. Não ia ficar... Vai ficar lindo. Vou mostrar de perto, calma. Olha que lindo. Gente, que cena maravilhosa essa, né? E aqui atrás é como se fosse a moldura mesmo, com a cordinha pra você pendurar, com vários desenhinhos do Brian Froud, lógico, os sketches. Porque pra quem não sabe, eu já falei isso no vídeo de inspirações do Brian Froud. Também vou deixar aqui nos cards pra vocês assistirem. Gente, que marcador de página, eu tô apaixonada, apaixonada. Olha essa página, que linda. Cheia dos sketches também do Brian Froud. Vai ser um tiro atrás do outro. Caveirinha, um labirinto, né? Olha que lindo. Vamos ver se tem mais imagem. Gente, ele é todo ilustrado, eu não tô acreditando. Olha que lindo. Gente, quem ama esse filme como eu, se isso marcou a sua adolescência, a sua infância, você tem que ter esse livro. Olha, sketches do filme. Que legal. Olha, tem vários aqui no fim. Não vou mostrar tudo porque aí, né, vocês têm que comprar um livro pra ver. Olha só que lindo. E aqui, mais uma vez, sketches do Brian Froud. Você fala, Tita, mas você disse que tinha mais coisa dentro daquele envelope preto da Dark Side. Pois é. Agora a gente vai ver o que tem aqui dentro. Vocês estão prontos? Porque eu não estou. Vamos puxar alguma coisa... Pera. Ai, que legal! O Homem que Caiu na Terra, Walter Tevis. É aquele... Sabe aquele brinquedinho quando você brincava quando você era criança? Ó, tá vendo? Aquele que você... Pega a bolinha, ó, e tenta acertar lá em cima. Esse, né, que é do Homem que Caiu na Terra, livro. Agora vamos ver, tem mais coisa, gente. Tem mais coisa. Tem mais coisa. Tem outro brinquedo, que eu acho que é do... Olha, é o mesmo brinquedo, só que do labirinto. Que é como se fosse um labirinto? Não, não viaja, Tita. Olha lá, tá vendo? É o mesmo brinquedinho das bolinhas. Aqui. Aí aqui tem... Olha que bonito isso. Não dá nem vontade de rasgar e jogar fora. Dá vontade de guardar, né? Coruja. E olha aqui atrás que bonito. Isso aqui é um pôster muito lindo. Dica, que você acha no allposters.com. Sabe aquele site, allposters.com? Eu tenho esse pôster. Custou tipo $10 na época. Demorou pra chegar, porque tudo demora, né, no wallposter. É um pôster lindíssimo do filme Labirinto. E eu tenho aqui na minha sala, gigantesco. Eu acho que é isso, gente. Não veio um duende, não veio o Brian Froud, não veio o David Bowie, não veio um bottom. Pô, vocês podiam ter feito um bottom e amar um bottom com essa coruja maravilhosa. Na verdade, sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar isso daqui e colocar em algum lugar, assim, ó. É só o pôster, mini pôster. Então é isso, gente. Vamos terminar, porque foram muitos livros. Mas muito obrigada mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês curtiram algum livro, eu vou deixar os links de compra aqui embaixo. Vocês sabem que se vocês comprarem os livros pelos meus links, eu ganho uma pequenina comissão. Então, por favor, né, ajudem o canal. Então é isso. Eu vejo vocês no próximo Recebidos, né? Ou em um outro vídeo. Vamos terminar ao som do Rei dos Goblins, David Bowie.